E aí, moçada, tudo beleza? Pra você que não me conhece, eu sou o Diego Mendes. Estamos aqui de volta para o terceiro episódio de Resident Evil. E vamos voltar lá onde a gente parou, rapaz. Pra vocês que não assistiram o episódio anterior, você viu que a Mia deu um sacode no cara, né? Então, agora é hora da gente ir atrás dela e ver o que a gente consegue fazer. Então, vamos logo pro vídeo sem perder tempo. Bicho, sacanagem. O cara tá só com a... Vai. O cara tá só com um braço, cara, ó. Olha a mãozinha dele aqui. Vai falar que tem como... Porra, velho, se falar que tem como... colocar essa mão de volta aí, vai ser paia. A gente tá sofrendo. Vamos ver pra onde esse sótão aqui vai nos levar. Porque ela veio pra cá. Agora pra onde? Vamos lá. Isso aqui já tá funcionando. Olha lá, ó. Ô, papai. Que nós temos aqui escondido. Tem um sótão. O que é isso aqui? Munição de armamento. Opa, aí sim. Vou pegar uma pistolinha. Ok, cara. Fine. Ver aqui onde é que é o nosso... Queria colocar aqui... Peraí. Abrir o nosso... Onde é que fica? Ah, aqui, ó. Você não precisa disso agora. Show de bola. A pistolinha. Vamos aqui. Cara, esse sótão dessa casa aqui, hein? Ser besta. É uma... Cara, essa porta abrindo e fechando. Vou destruir esses bonecos malditos. A caminha aqui, alguém esteve aqui. Sai, maluca! Ai, caralho! Sai daqui! Sai! Recarrega! Sai, caralho! Vai, recarrega! Anda, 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 anda! Cadê ela? Cadê ela? Vem cá! Ué, vem, safada, venha! Venha, toma! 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 Muito rápido! Tem como correr! Munição, munição! Pega, pega, pega! Sai! Caraca, nossa! Ah!
Caraca, que mulher otária, meu irmão. Bora lá. Porra, como é que eu morri assim, filho? Porra, vamos lá. Agora eu já sei o que eu faço. Ok, fine. Peraí, vamos lá. Cara, que mulher nojenta, filho. Ah, agora eu fiquei puto. Deixa eu pegar aqui a outra munição logo. Eu sei que ela vai descer de lá. Então agora a gente pode enfrentar ela. Caraca, essa mulher é maluca. Maluca. Sai fora, filhão. Sai fora. Vamos. Essa mulher é maluca. Vem cá, sua maluca. Vai, entra. Cadê ela? Eita, caralho. Cara, você não morre não, vai. Recarrega. Recarrega. Vem, pode vir. Vem. Ai, quem vem? Corre! Ih, caralho! Toma! Cara, não morre não! Morreu! Urra! Miséria! Parada, não tem como eu pegar, não? Morre, Satanás! Nossa! Oh, eu vou morrer de jeito, vou ter um ataque do coração, cara. Nossa senhora! Porra, foi intenso, cara. Come on. Don't you die on us now. You have work to do. Uai, e a mão cortada? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dumb son bitch wasn't no good if it hit him. Lucas! Oh, I gotta get him. Get out the way, Margaret. Hit boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Oh shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it! Get the hell up, Margarita! Oh, Nathan, for him! Get the hell out of here! You're a son of a bitch! Oh, I can't
God damn it! I'll bet it's that cop again! Goddamn pigs! I'm coming back for you. E agora, cara? Tem que fugir daqui, tem. Eles pegaram minhas armas, pegaram minhas paradas, tudo. Cara, onde é que eu tô? Ixi. O abismo revelado. Três desaparecidos em exploração urbana. As autoridades estratégicas para pedir ajuda para localizar três homens que desapareceram durante sua viagem ao distrito de Dula, vivendo de Nova Orleans. No dia desse mês, os homens desapareceram foram identificados como Peter Walker, Andre e Clancy James. Os três produziam vídeos para a internet e viajavam a Dover para filmar suas mais recentes produções. Os vídeos do grupo consistem principalmente em exploração e edifícios abandonados e casas mal assombradas. Que isso? É que vou ter que fazer alguma coisa aqui. Os garfos não tem como pegar. Porra, essa comida, velho. Temos aqui, eu tenho que achar alguma coisa. Aqui é. Tá, eu já volto aqui. Deixa eu só ver o que tem nessa porta aqui. Carambolas. Parece frágil, talvez você possa. Talvez você possa quebrar com alguma coisa. Essa pista aqui pode ser removida à mão. Ah, tá. Corre! Corre! Vai! Fechei. Entra, entra. Ih, carai! Merda! Fuck you! I'm on to you! Sai daqui! Ah! Corre! Aí, ele tá vindo! Vai! Nossa senhora! God damn! Corre! Ah, cara! E aí, o que é agora? Sai! Não tem como correr, cara! O cara deve estar tá atrás de mim. You're wasting your time. Porra, velho. Que eu faço? Não tem nada pra se defender. Sai fora, sai fora. Corre, corre com você. Eita porra.
chave. Ai, caralho, corre. Sai, filho da puta. Ai, caralho, filho. You can't take on an old man? Vai, vai, vai. Aquela chave. Aquela chave. Vai, corre, meu filho. Corre, meu filho. Corre. Vai. You came to the wrong house, boy. Nossa senhora. Morri, morri. Perdi minha perna. Tá chamando, cara. Urra! Que lombra, filho! What the fuck? Cara, o cara tá se transformando em um zumbi. Vou ficar só fugindo, né? It's just you and me now, Ethan. Mas como, cara? O cara me matou na bobeira, não tinha nada pra fazer. Mas isso aí. A gente vai voltar e vamos matar eles. E se você gostou desse vídeo, rapaziada, não se esqueça de se inscrever, curtir, deixar nos comentários o que, que você vem achando e o que, que eu devo fazer pra conseguir passar desse mapa aqui, dessa parte aqui, certo? Eu vou ficando por aqui, um forte e querido abraço e até a próxima. Tchau!